cansado. Ai! Que é isso? Toca ela rápido igual você tocou antes, que vai. Isso foi nível hard. Uau! Vai, Cláudia! E a nossa salinha de cinema está quase pronta, só falta duas coisinhas. Um dia a gente termina essa casa. Uau, é muito grande. Coloca um ângulo assim, fique bem forte aqui, ó. Aqui, acho que aqui, né? Aqui, ó, aqui pra tomar. Vai logo, faz seus exercícios. Aqui, ó, aqui, mais pra baixo um pouco aí. Vai. Mostra no melhor ângulo. Café da manhã style. Fala galera, aqui quem tá falando é o Brancoala, já chega dando um like no vídeo. Bom dia, primeiramente, saímos da academia fazer atividade física diretamente para o segundo café da manhã. Eu falo segundo porque eu já tomei um café da manhã, um pouco mais leve antes de ir pra academia. E a Cláudia derrubou o ovo. Não, um pedaço de bacon. Ah não, tá aqui, ó, caiu aqui dentro da outra vasilha. Aí tá esperando mesmo cair alguma coisa, né, Uf? Ela olha pra cima e olha pro chão, ela faz scanner, ela, deixa eu ver se caiu alguma migalha, deixa eu ver. Olha lá. É, se mexer, ela olha pro chão, aí levanta, aí vira. Hoje temos pão francês, oiê baby. A Cláudia encontrou pão francês depois de muita procura, né Cláudia? Pão francês sem glúten, né, você me falou? Não, pão de queijo. Ah tá, eu confundi, é esse aqui, ó. Esse não tem glúten. Eu fui pra academia, treinei bastante pra comer bastante pão. Ó, tá faltando 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hoje até o Marcos levou pão de queijo pra escola, pra vocês terem uma ideia. A Laurinha não, né? Ela comeu em casa. Ela comeu um pão de queijo antes de sair. E agora é a nossa vez. Nossa, esse prato hoje tá merecendo uma foto no Instagram, hein? Hoje não vai rolar batatinha. Hoje não. Não. A gente trocou a batatinha pelo pão de queijo. E falando em Instagram, segue lá, @brancoala. A gente posta stories inéditos lá no Instagram. Tadinha, e o Instagram da Cláudia também, né? @claugran, né, Cláudia? Obrigada. Tá postando nada ultimamente, mas tá aí. Tô postando sim. Cláudia virou adolescente de novo. Mostra aí. Para! Virou adolescente de novo, saiu uma espinha. Outro dia eu falei, tem dias que a gente é jovem, no outro a gente tá indo comprar plantinha, né? Aí agora é o contrário, tem dias que a gente sai pra comprar plantinha, aí tem dias que você é jovem. É mole, né? Nossa, já acabou, hein, Cláudia? Nem esperou. Eu mordendo pão pela lapela. Uva de sobremesa, o meu. Ovo, pão de queijo, bacon, e a sobremesa é abacate com aveia e geleia de morango. Tem sobremesa no café da manhã? Eu que pergunto. Eu que pergunto? Você qual? Vai, Cláudia! Vai ficar aqui em cima esse tapete mesmo? Ah, vamos provar, né? Se der certo. Você tem certeza? Como é que ele cabe? Não, não é de assim. É de como? De assim? É assim. Por quê? Porque é. Ah, é? Aí, boa ideia. É assim? É.
Ele tem que entrar aqui ou não? É... acho que sim, né? Assim? É, ele é grande, acho que não é... É, vai ter que entrar, acho que um pouco debaixo do sofá, assim. Uau, olha que grande. Vai. Acho que vai ter que entrar. Holy moly! Perdeu? Não, eu ainda tô aí. Olho, fecha o olho. Já trouxe o pinguim. Eita! Esqueci de segurar você, desculpa. Fala, fecha o olho na escada, pai. Agora no 3, 2, 1 você pode abrir. No 3, 2 e. Go! Tiriri! Temos tapetinho. Que isso? Cinema! Que é isso? Ele tá quase completinho. Ó, aí você se pergunta, pra que tapete se tem um tapete? Não, se tem um carpete, né? É tapete no carpete. É que em teoria, o andar de cima, o carpete é considerado o chão, né? É. Então vamos dizer que a gente colocou um tapete em cima do nosso chão, né? E a gente foi aprender isso aqui, né? Nos Estados Unidos, eu nunca tinha visto isso na minha vida. Quando a moça deu a ideia de colocar um tapete aqui, eu falei assim, tapete aqui? Eu falei, mas já tem carpete? Aí tá assim, não, mas você vai ver o tchan que dá, vai dar uma sensação. Fecha o ambiente, né? É, aí eu fiquei, comecei a mentalizar que o carpete é chão. Aí deu certo. É mesmo, na primeira vez que falaram, eu achei estranho. Falei, nossa, mas tapete em cima do carpete. Mas depois começaram a mostrar fotos pra gente e a gente começou a visualizar e realmente o ambiente, ele dá uma fechada. O carpete era todo bege, bom, é, né? Todo bege. Aí colocando agora esse. Lá embaixo agora vai ficar sem tapete ou vai pegar outro? Agora de pegar outro lá, né? Pra entrada ali, né? É, o mais pesado, porque esse daqui ficava sambando ali. Ah, ele sabia sambar ainda? É, sambava. Sambava na minha cara ainda. Uma patinadinha e tava saindo do lugar. Em comparação ao azul da outra sala, ele é pesado, ele não se mexe. Esse daqui tava sambando na minha cara. Ah, ele dá uma escorregada, né? Dá uma escorregadinha. Então... É verdade, esse como é carpete no carpete, ó, aí ele não escorrega. Não vai deslizar. Até porque é a mesma medida que a gente quer pro tapete lá de baixo, né? E a nossa salinha de cinema está quase pronta, só falta duas coisinhas. A gente só terminou nosso banheiro lá embaixo e nosso quarto, né? Não, pronto. Um dia a gente termina essa casa. Ah, é verdade. Tem outra coisa que eu preciso mostrar para vocês que a gente não mostrou. A gente instalou e não mostrou. Que é... fecha o olho e... tcharam! Quadro style! Os dois quadros que estavam ali naquela quina há mais de um mês... Mais sem um mês? Pendurar, dois meses, né? Passou o verão inteiro aqui. E essa mini mesa também, ó. É mini mesa, como é que chama isso, Claudete? Móvel auxiliar? Móvel auxiliar, mesa auxiliar, não sei. E aqui, bom, aqui, ó, agora vai... Ah, não, faltou chegar outra coisa, que é o puff. Aqui vão dois puffs, como se fosse dois banquinhos puffs. E aqui vai enfeite, né, amor? É, vou ver se encontro algum enfeite aí pra colocar. Aí falta colocar duas plantinhas aqui. A gente vai colocar aqui no canto e um abajur aqui nesse canto. Onde? Aqui nessa quina do sofá aqui, ó. Aí falta um abajur. É uma luminária, assim. É. Ó, olhando daqui, ó, olhando de longe agora, ficou legal, hein? Então, não falei que faltam três coisas, porque as outras duas tá pra chegar, que é os dois puff. É verdade. Aí falta as duas plantinhas, que eu só tô com suporte ali, não comprei ainda. Aqui só tem o vaso, mas não tem a planta. Um vaso e não tem a planta. Tudo isso aqui a gente tá fazendo graças à Andrea, que foi quem deu dicas pra gente de decoração. Ela meio que assessorou a gente, né, com o projeto da casa. Como a gente já tinha comprado algumas coisas quando a gente chegou, já tinha a TV, lembra? Faz mais de um ano que a gente mostrou instalando a televisão, esse móvel e o sofá. Eram as três coisas que tinham. E tava faltando os elementos, os detalhes, né, pra complementar. E graças à Andrea, que é uma decoradora aqui de Orlando, vou deixar até o link do Instagram dela aqui na descrição pra vocês verem o trabalho dela, é muito legal. Ela que deu todas as dicas pra gente, ó, inclusive disso, de colocar esse cesto, que a gente falou que queria umas mantinhas pro sofá, né, na hora de assistir filme. Ela deu essa dica, ficou bem legal. Deu essa dica também. A gente acabou escolhendo os modelos, mas ela deu a dica, né, da composição de dois quadros, a mesa auxiliar, os puffs. Então, Andrea, se você está assistindo este vídeo, muito obrigado. E agora eu vou descansar um pouco, Laura, o papai vai descansar um pouco. Hoje você vai dormir com o pinguim ou com o Max? Max. Ah, não, ou com o dinossauro. Pinguim ou dinossauro? Pinguim e dinossauro. Tudo vai depender do seu pijama, né? Os dois.
É peixe! Eita! Estão colocando a tela protetora na nossa piscina. Oh yeah, baby! Possui uma tela de mosquito que colocam nas piscinas aqui da Flórida para evitar entrar insetos, sujeira. Eu vou ver se eu consigo gravar um pouco para vocês. Uau! Cláudia, já começaram a colocar o teto. Vamos pro aniversário daqui a pouco? Vamos. Vamos comer bolo? Sim. Olha aí que legal, ó. Colocaram as vigas. Aqui vai tudo tela, ó. Como se fosse uma tela de mosquito. Ah, igual eles estão colocando ali em cima. Olha lá que legal. Aí vai ficar toda a piscina coberta com isso. O telhado, as paredes, que aí evita entrar inseto, como eu falei pra vocês, sujeira. Se vocês repararem, todas as piscinas, ó, dos vizinhos tem, tá vendo? Que é essa tela preta aqui, ó. Tem essa lá atrás, tem esse aqui. E aí, Cláudia, tá difícil? Formatos especiais. Quer ajuda? Eu sou especialista em presentes. Mentira, né?